Bom dia, gente. Então, hoje é dia de Disney. Depois de ontem no Moulin Rouge, né? Infelizmente, não consegui filmar muito, né? Porque o show não pode ser filmado nem fotografado. Porém, fiz imagens bem legais lá de dentro, como vocês estão vendo aqui no vídeo. E agora eu acordei e vim tomar um café da manhã aqui na esquina do meu hotel, que por sinal fica a 1 km da Torre Eiffel, gente. É muito perto, amei essa localização. E tá rolando aqui na rua um vucu-vucu danado. Eu filmei aqui pra vocês verem um grupo aqui, né? Tipo, tocando um instrumento, não sei o motivo, mas bem legal. Chegou meu café da manhã, delícia, gente. Vou mostrar pra vocês. Simplesmente um croissant com queijo derretido, um suco de laranja feito na hora e um cafezinho maquiado. Muito bom, gente. Vou mostrar pra vocês. Já dá água na boca. Paris, já são quase 10 horas da manhã e agora vamos partir para Disney. Ontem a Disney foi bem cansativa, né? Mas agora eu tô aqui no terceiro dia de viagem aqui em Paris e tô em frente agora ao Arco de Triunfo na Champs-Élysées. Vou mostrar para vocês. Ó. Lindo, né? Hoje o passeio vai ser Champs-Élysées, né? O Arco do Triunfo, que eu já tô aqui. Vai ser Galeria Lafayette. Acho que Praça Vendôme, vamos ver se vai dar tempo. Ainda tem que ir na Sagrada Coração, é muita coisa, gente. Corrida e viagem, porque ontem foi o dia inteiro Disney, então. Mas vamos que vamos. Continue acompanhando aí, que ainda tem muita coisa nessa viagem pra acontecer. Hoje é o terceiro dia, amanhã é o quarto. E ainda tem muita coisa por aí. Cara, tá lotada a praça, muito cheio aqui em Paris mesmo. Que é verão, né? Então, galera, toda viagem presa aqui pela Europa. Mas enfim, olha como é que tá lotado, gente. Muito cheio, muito cheio. E vamos que vamos. Champs-Élysées, né? Que é considerada a avenida de luz aqui de Paris. É que tá de dia, mas de noite fica tudo iluminado aqui. Champs-Élysées. Vambora. A cidade de Paris é muito lindo. Olha lá. O Ponte Alexandre III lá atrás. Daqui a pouco vai dar uma chegada lá mais pra vocês. Gente, tá muito sol, muito quente, cara. Trouxe umas roupinhas até assim, meio estação, né? Porque aqui em Paris costuma ser, mesmo no verão, mais frio que Portugal. Mas, mães, né? Tá muito quente. Agora tô chegando aqui no Museu da Guerra, né? Lá atrás é o Museu da Guerra, que é onde tá enterrado o Napoleão. Aquela pontinha dourada lá atrás é onde fica o túmulo do Napoleão. Só que eu não vou pagar pra entrar, não. Então, não vou entrar nesse museu, não. O museu, por fora, parece bem bonito, né? Por dentro, vou ficar devendo, porque dessa vez eu não vou entrar, não.
Mas eu vou mostrar aqui um pouquinho mais para vocês. Então, gente, para entrar aqui no jardim, né, no museu não paga a entrada. Então, resolvi entrar aqui para ver mais um pouco. Só lá dentro mesmo, né? Quem quer ir realmente no museu, que aí sim paga. Mas, olha lá os jardins. Eu não sabia, né? Sabia, já entrei aqui. Exposição, né? Ah, a gente tá filmando. Fala aí pro meu pai. Fala, sogrão. Até de sacaneão, né? Como é que tu era do exército francês? Eu vou mandar pra ele. Olha lá. Será que eu vejo tua mãe aí na foto? Mandar pra eles, hein? Isso? Vou mandar pra eles. Manda aí. Olha lá as árvores, que bonitinho. Esse formato aqui, típico desse, de desse museu. É, parece coxinha. De coxinha. É, eu só vejo coxinha. Notação de coxinha. É, sou brasileira mesmo, não tem jeito. Então, na Europa ou não? Esse jardineiro é brasileiro. É, esse jardineiro é brasileiro. Plantação de coxinha. Plantação de coxinha mesmo. Fogo, né? A gente sai do Brasil, mas o Brasil não sai da gente. Olha lá. Muito maneiro esse museu. Não sei lá dentro, né, gente? Que eu, infelizmente, não vou entrar, não. É 16 euros pra entrar. Não tô tão afim, assim, de ver o Museu da Guerra e todo mundo do Napoleão, mas... Pra quem quiser, fica a dica, né? É 16 euros pra poder ver o túmulo do Napoleão. Show! Vamos acompanhando aqui que eu vou mostrar mais pra vocês. Como eu disse lá fora, antes de entrar, né? O túmulo do Napoleão fica ali, naquela parte dourada. Ali que paga pra entrar se quiser, né? No caso, 16 euros. Bem legalzinho aqui esse espaço. E depois eu vou lá pro outro lado, né? Pra Ponte Alexandre III, que é onde eu estava, né? Mas eu atravessei pra vir pra cá. Daqui a pouco eu vou lá na Ponte Alexandre III e vou mostrar mais pra vocês. Aqui é muito bonita, eu adoro a arquitetura francesa. Que Paris é muito bonito mesmo. E aqui, né, é propriamente dito o Museu da Arma. Né, o túmulo de Napoleão ali, naquela parte dourada, como eu já disse. E aqui é o Museu da Arma. Os canhõezinhos. Afinal de contas, é o Museu da Guerra. E pra entrar no museu também tem que pagar, assim como no túmulo. Os ingressos são separados. Do museu eu não sei quanto é agora, vou botar depois na tela. Pra vocês saberem. Vários canhões aqui dentro também. Essa é a parte externa, né? Porque pra entrar ali... Pra ver as armas melhores e tudo, né? Outros tipos de armas. Aí é só apagando mesmo. E aqui chegamos na parte de trás, né? Do museu. Jardim à frente, como eu já mostrei. Passamos por toda a extensão do túnel, né? No, com o museu ali na lateral. E viemos direto aqui pra parte de trás. Janelões, acho lindo. Adoro essa arquitetura, né? Acho muito bonito.
E aqui fica literalmente a entrada, né? Ali, a entrada para ver o túmulo do Napoleão. Onde tá ali na ponta a parte dourada que eu mostrei lá do outro lado, que não dá pra ver daqui. Mas aqui é a entrada do túmulo. Esses prédios são grandiosos. Muito bonitos. E aqui dando a volta, né? Acho que vai dar lá na frente novamente, nos jardins, para poder sair. Aqui tem um restaurante café, que dá para tomar um cafezinho, comer alguma coisa. Ali tem uma bilheteria do lado do café, para comprar tickets. Aqui dentro tem outro café. Gracinha. Você quer? Não, me viciou. Aliás, parei aqui para tomar um cafezinho, né? Esse café bonitinho, ó. Macarons. Delícia, gente. Muito bom. Um cafezinho também, né, gente? Pistache também é uma delícia, gente. Agora saindo daqui, né? Quando a gente estava do Museu da Guerra, das Armas, e vamos para lá. Aquela ponte lá que é a ponta de São Terceiro. Vamos lá. E viemos aqui no parque para poder passar para o outro lado, como eu mostrei. O pessoal aqui sentado na grama, ó. Mó calor aqui na França. Que lindo! Muito fofo. Ai, minha graça. Ai. Cachorrinho fofo. Aqui tem as luminárias bonitas. Chegamos na ponte Alexandre III. Linda essa ponte. E ali, né? Vista do Rio Sena. Maravilhoso. Lindo, lindo. Vários restaurantes ali em barco. Linda, né, gente? Agora vamos. Esse leão aqui, ó. Agora vamos descer aqui, ó, para as margens do Rio Sena. Muito lindo, gente. Rio Sena é lindo, lindo. Chegamos aqui embaixo, ó, as margens do rio. Olha lá a ponte lá de cima. Muito lindo. É ou não é uma imagem linda, gente? Paris é muito bonito. Adoro. Aqui é bom para o pessoal correr, fazer esporte. E aqui atravessamos já a ponte, né, aqui pela lateral do rio. Ali tem um restaurante, barco, que é o nome da ponte, né? Ponte Alexandre III. A ponte de vista desse ângulo aqui, dessa vista. Tá ali tirando foto. Olha quanta gente ali no barco. Tem vários passeios de barco aqui, né? No Rio Sena.
Passeios assim desse tipo e passeios também com pratos, tipo jantar ou almoço. Bem legal fazer um passeio desses. Aqui na margem do Rio também tem vários restaurantes, cafés. Show de bola. Aqui, gente, Paris é cheio dessas fontes para você encher sua garrafinha de água, né? Aí você traz essa sua garrafinha, né, na sua mochila. Aí você baixa o aplicativo das fontes que estão naquele QR Code ali, ó. Já dá pra baixar o aplicativo. Aí você tem várias fontes dessas espalhadas. É só você ver no aplicativo onde elas estão localizadas, que tem um mapinha, né? E pronto. Enche sua garrafinha de água. E água gelada, hein, gente? Água bem fresca. E tem também essas fontes. Em algumas tem algo com gás e tudo. Muito maneiro. Eu já enchi a minha garrafinha aqui, ó. E fica essa dica aí pra vocês, então, porque é uma dica muito boa, né? Porque além de economizar na água, né? Que aqui em Paris a água é cara, eles tudo aqui é caro, né? Mas você acaba que economiza na água, né? E também, isso é um projeto que eles têm aqui para poder diminuir a quantidade de plásticos, né? Aqui na rua tem várias dessas fontes por causa disso. E no hotel que eu tô também tem. Depois eu vou filmar para vocês, tem a fonte lá também, que é água de graça. Também tem com gás e sem gás. É o projeto de Paris, né? Para poder reduzir o lixo, né, de plásticos no mundo. E é isso, gente. Vale super a pena. Fica a dica aí. Aqui tá tendo um evento, né? Campeonato de rugby. Aqui nessa parte azul. Lá dentro, o evento. Ali tem o obelisco. E aquela fonte ali que eu acho bem bonita. Fonte ali, bem bonita. Estamos procurando agora a Ópera Garnier para poder tirar fotos. Olha lá, Rugby Paris. Campeonato. Chegamos aqui agora na Ópera Garnier. Tá em obra ali, então infelizmente não dá para ver muito, mas é linda essa ópera por dentro. Infelizmente não vou entrar também, mas dá para ver, né, que é majestosa. Logo ali tem a Galeria Lafayette. Vamos dar uma chegada lá que estamos no centro da moda, né? Lotada a rua. Essa galeria é muito linda. Olha só o teatro.
príncipe. É mesmo, bonito. Espera assim. Eu achei desse negócio aqui rosa. Olha a Mona Lisa. Sei lá. Gente, 1.080 euros isso aqui, eu não sei nem o que, que é. Vocês comprariam? Ai, ai. Nem me explica o que, que é isso, que eu não entendi. 1.080 euros, só tem a cara da Mona Lisa, não entendi. Vem a Mona Lisa de verdade? Porque... não entendi esse preço, não entendi o que, que é. Se alguém souber, diz aí. Vários souvenirs. Ai, gostei dessas bolsas. Amor, gostei dessas bolsas. Agora estamos indo pro terraço. Vamos ver como é lá em cima. Lindo esse terraço, hein? Dá pra ver muita coisa aqui de Paris. Ali tem um café também, restaurante. Tem dois cafés aqui em cima, um lá em cá, na outra ponta. Dá pra ver muita coisa aqui de Paris, como eu disse. Lindo, lindo, lindo. O dia tá lindo hoje. Último dia aqui em Paris, né? O último dia de viagem, maior perrengue, maior chuva. E pior que não trouxe guarda-chuva, mas por isso é assim mesmo. Ó, meu cabelo todo molhado. Cara, tô no estação de trem, né? Na verdade, de metrô, esperando aqui pra ir pra Notre Dame. Comprei pra poder visitar, então não tem nem como desmarcar. Lotada a estação. Cheiona, acho que é por causa da chuva. Mas enfim, gente, vamos que vamos, acompanha aqui. Eu vou filmar o máximo que der, porque a chuva realmente está atrapalhando um pouco, né? Meu voo hoje de noite para Portugal. Mas enfim, vamos aproveitar esse último dia mesmo com chuva. Tô fazendo parte da história.